minha gameplay é manca, eu já sei. Mas será que eu consigo jogar no mobile? Vem descobrir comigo. Salve, salve, família. Sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Eu sou o Barbosa, Rosa 3 e Clã. Eu adquiri recentemente um celular e, mano, vim fazer a minha primeira gameplay no celular com vocês. Ontem, pra você que não sabe, acabou o evento do Leon, tá? Mas eu fui testar ali e tal, tô me acostumando pra não trollar a partida de ninguém, não puxar uma rankedzinha e trollar a partida de ninguém porque eu não sei jogar no mobile. Então eu fiz essa partida com a galera lá da live. Se você gostar da partida, mano, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, velho, que tá muito legal. Então, bora pra partida. Eu não curto não, velho. Vamos lá. Cara, então, família. Esse ondinha dos cria no mobiles. Vai invadir? Vai ter o buff. Meu Deus, esse foi o seu Armin mais torto que eu já vi na minha vida. Que isso, cara? Eu tô comendo sucrilhos? Uma coisa não muda a outra. Que isso, cara? Calma lá, velho. Essa desculpa é boa, tá? Tô comendo sucrilhos. Pô, tô morrendo de fome, pô. Pô, tô com fome também, mano. Não almocei ainda. Mas, Babosa, você tá postando esse vídeo às 8 da manhã e tá falando de almoço? Pois é, família, porque eu não gravo na mesma hora que eu posto, né? Nossa. Ai, maldito. Na hora que eu fui pular na Barry, ele pulou junto. Meu Deus, por que eu tenho um gachão? Gosta de Zebru. Primeira vez na live do Barba. Seja bem-vindo, Drac. Evidentemente, alguém ia ser uma shuriken de fumaça. Não, aí não vai dar pra ver, né, pô? É só pensar um pouquinho. Mas ser uma abóbora faz sentido. Mano, sabe o que ia ser da hora demais se fosse a shuriken do Greninja? Se fosse tipo uns galhos, tipo, emputrecidos, tá ligado? Vou ter que virar main ninja de novo, pô. É isso. Não vai ter que ter no jeito. Main ninja é pegado, hein? Ele não tá tão forte, infelizmente. Mas só se buffar ele, imagina. É, buffar ele, vai só que ele tomou um bufão aí, velho. Interessante. Dos cria, dos cria. Tô fidando os malucos aqui, mano. Fidando mesmo. Ai, como eu amo fidar. É pra dar graça, tá ligado? Não, Mizashi, para de ser troll. Não, cara, que troll o quê? Mizashi, você é troll, cara. Não, que troll, tá nada de troll que não. Aceito, você love. É troll. Ô, bem, Rafa. Meu bolso, GPS aqui no Ninja, roupa laranja, mais uma, mano. Nossa, a Ninja laranja é bonita, mas uma pena que ela não é lendária, né? Não tem efeito de B. Obrigado pelo follow aí, Drax. Tamo junto, meu querido. Bem-vindo, mano. Saiba que você vai aparecer no YouTube. YouTube? Ah, não, não perdi a passiva. Mano, esses bichos não tomam dano, pô! Esse boneco aqui dá dano, filho. É, na mão do Danilito, na mão do Bombril dá dano. Agora na tua mão... A minha dá muito mais. Farpados ao vivo. Pelo Mizashi. Farpados ao vivo. Vem tranquilo. Vem tranquilo, vem tranquilo! Lutei! Vem tranquilo, vem tranquilo! Se inscreva no canal Barbosa 3 menor que 3 menor que 3 menor que 3. Menor que 3, menor que 3. Menor que 3 humilde, tá? Não deixa de se inscrever no canal aí não, família. Obrigado aí, Guilherme. Tamo junto, velho. Você é brabo. Jogar no mobile. Bem mais fácil que jogar no Switch. Mobile não trava. Switch trava. Pô, se pá, eu tô sendo roubado.
pelo meu próprio colega. Eu confio em você. Fala, Vagizinho, como é que você tá, meu querido? Tem que ficar trabalhando no escritório? Aí é pico. Tenha fé em tudo que acredita. Cara, não dá dano a Gleison. Ai, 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 pinico, pinico, pinico. Morri. Tô aí que foi. Achei que ia ser o primeiro. As outras magnalistas, os trolls. Switch trava demais, pô. Vocês nunca repararam que um Switch player, na luta do Rayquaza, ele aparece ali em cima 10 FPS? Nossa senhora! Vocês nunca repararam isso? Nesse vídeo aqui, olha, caralho! Vai dar um compilado de quantas posições de coluna do Barbosa teve, vai dar um infinito. Não vai ter. Mano, eu tomei 1170 de crítico. 1170 é baixo, pô, é um crítico baixo. Jogar chomp. É baixo. Mas o Mario dá 3k, pô. Aqui no celular não trava. Vou lá ajudar o time, mano. Difícil aqui, mano. Falar a verdade. É difícil? Porra! Minha lenda, eu tô ganhando. Chegando. Minha rapaziada, Suzano, ó. E errei. Deu tu. Eu quero saber aí de vocês do YouTube. Quem de vocês tá curtindo aí? Olha isso! Me peguei! Cara, eu dei o bagulho full estacado no Blastoise. O Blastoise perdeu 2 mil de vida. Aí, ó. O Ivo. Tem galo aqui. Hashtag meu mobile é minha vida. Se você tá assistindo esse vídeo até aqui. Meu mobile é minha vida. Meu Deus. Mata Kuni. Easy peasy. Puta, ajudar o Garchomp ali. Easy peasy. Vai pra fazer o evento do Mew e não chorar depois. Logue aí, família, logue aí. Meu Deus, o Charizard mutou. Eu fui correr, ele tá vindo atrás de mim. É psicopata, nunca cara. Nunca mutou. Meu Deus. Brincando de farmar aqui. Mano, o Charizard mutou o Lucario ult. Foi em droga da minha. Então tá de boa. Evaporado, pô. Tô chegando, Lucario. O Garchomp me mata, né? Ai, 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 doeu o teu soco, tá, Corina? Pô, o soco do GX não dói tanto assim, não, pô. Mano, os caras tão farofando, viu? Estão farofando? Uhum. Ah, não, não é possível. Eu morri, os caras só me cacetou, pô. Parece até o BR jogando, pô. Carrega aí, pô. Tô carregando, pô. Eu gosto. Só que tu é meio pesado, tá ligado? Ah, é assim que eu gosto. Caralho, o bagulho conseguiu 8 efeitos seguidos no Night, velho. Já viu isso, meu irmão? O quê? O cara conseguiu 8 efeitos seguidos? De buffs? Aham. Ah, não sei, mano. A Focus? O Blue, o bagulho da... Ah, um fogo me queimou. Morri. O bagulho da... O Bigolinha! Rayquaza. Caraca, família, o Bigolinha tá na minha live. Família, esse é um dia lendário. Tem meses que eu não vejo o Bigolinha. Salve pro vídeo aí, Bigolinha. Fala aí, Minas.
Blue, Focus, o bagulho do Rayquaza, o Ignis, o bagulho do Scissor, de pontuar lá, Ed, no Razor e um outro que eu não sei qual que é um bagulho verde, acho que é do Scissor. O Midas não mandou. Tinha um monte de bolinha do lado dele. Salve do Bigolinhas. Cara, meu boneco é broken até na mobile, véio. Não tem como, esqueça tudo. Meu Deus, eles vão pontuar. Perdendo, tá? Tô na base, ô maluco. Habilidade do Scyther, o que tem habilidade do Scyther? Oi, Yaya, como é que você tá, minha querida? É isso, não, família. Quase que a gente perde. É isso. Família, se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, compartilha com amigos, ativa o sininho, se inscreve para mais e pode ir. Fui!